I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game. Agora aqui eu vou pegar a Fazenda Esperança, o caminho, bairro dos Pilões. Sai lá perto da aeronáutica, do quartel. Só que não vou chegar até o final. Vou mostrar um pedacinho da avenida pra vocês verem. Bastante comércio. Segue aí. Um bairro aqui. Muito bonito esse bairro aqui, bem localizado. Fica próximo, ó, que é aos pés da Serra da Mantiqueira. Tem bastante mercado também. Tem lotérica. O bairro tá bem equipado com essas coisas. Virando aqui agora, ó. Tem de tudo aqui. Tá conversando com um conhecido um tempo atrás e ele falou que aqui é muito bom. Tudo que as pessoas querem aqui perto de casa tem tudo. Aqui tem muita avenida. É, aliás, correção, tem muito semáforo.
quiser vir morar aqui, não vai se arrepender não. Tem posto de gasolina. Esse galpão aqui é enorme aqui, ó. Antiga fábrica de cobertor. E uma vez que pegaram fogo, pegou fogo aí. Pessoal, desculpa o barulho aí, que tá muito barulho de carro aqui. É, chegou o final dela agora. Sorveteria aí, ó. Tá bem servido de posto também. Aí o aeroporto, ó, só virar aqui à direita aqui, ó. É aquele caminho ali, ó. Aqueles carros ali.
virar aqui, ó. Virar à direita aqui, ó. Passar em frente, tem um mercado grande aqui, ó. Agora vira à esquerda aqui. Vamos voltar agora. Então essa aqui é a avenida que eu tava vindo, ó. Se virar aqui pra direita aqui, ó, seguir reto, vai sair lá no quartel lá. E a base da aeronáutica também tem lá. Muito bonita essa avenida aqui, bem movimentada, bastante comércio. Um lugar que tem crescido muito também. Aqui a rotatória, tá no centro aqui, ó, da tela aí. Um roserense, um olhar sobre Guaratinguetá. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se você é novo visitante do canal, seja bem-vindo. Volte sempre, se inscreva, compartilhe o nosso canal. Manda um salve da onde, da região do Brasil ou até fora do Brasil que vocês estão nos vendo. É interessante saber onde está chegando o alcance do nosso canal. E vocês serão bem-vindos aqui. Isso aqui é um tipo de conteúdo aqui que é bom, que sai um pouco da rotina, para quem gosta. Mais à frente eu vou estar mostrando mais para vocês. Beleza, pessoal?
Agora vou estar pegando uma avenida aqui de grande importância aqui para a cidade. Ó, tá passando barulho do viaduto aqui. Essa avenida aqui, ela é cheia de barzinhos à noite, trailers também. É o ponte, né? Resumindo, de Guaratinguetá à noite, na sexta, no sábado, o pessoal vem pra cá. É aqui que eles se aglomeram. Andando aqui na ciclovia agora. Uma boa ciclovia. Vários pontos dela. Tem muito. Muito bom. Volto chegando aqui a avenida aqui que eles fazem todos os eventos aqui da cidade. Vai dar pra ver aqui, ó. Ah, o Rio Paraíba ali, ó. Do sul. Aqui as margens aqui, ó. Essa avenida aqui. Larga. Aqui que eles falam os eventos de festa, de fim de ano, fevereiro. Todas as festas eles fazem aqui, ó. Ao rio ali. Uns brinquedinhos aqui para as crianças, de madeira. Os banquinhos. Saindo muita obra aqui também, ó. Um prédio bem no centro da tela, ó. Lá na frente. A construção daquele prédio ali, ó. Então aqui é o ponte. As molecadas, os casais. Aqui tem pizzaria, restaurante e tudo funciona à noite aqui. Nem balada, né? Eu não curto, mas muita gente vem aqui. Aí uma obra grande aí na frente, ó. Aí eu sei que o Brasil precisa, cada vez mais emprego pro povo. Não quer ver ninguém parado. Todo mundo trabalhando. Vou andar mais um pouquinho e já volto. Tem uma pizzaria, barzinho, lota à noite também. De dia fica fechado, né? Forte desde aí à noite. Aí, mais um retornei aqui agora. Mais um ponte, funciona à noite aí. Aqui é só à noite que funciona. Forte de comércio mesmo. Um pouco mais pra frente aqui, logo à frente tem mais ainda. É, chegando aqui, ó. Aqui que é o ponte à noite, meu. Nervoso, meu. Grosso mesmo. Aqui à noite, ó. Aqui, ó. Galeto. Aqui que é, ó. Ah, muita gente à noite aqui. Um engarrafamento aqui que é até ruim para andar. Aqui, ó. Espetinho. We'll be right back.
taste on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. Estou chegando no centro agora. Vou mostrar aqui para vocês alguns comércios aqui. Não vou passar no centro nervoso hoje. Deixa uma próxima oportunidade. Uma loja grande aí, ó. Também tem muitos bancos. O banco que você precisar tem aí. Na próxima oportunidade eu vou passar no centro nervoso para vocês. É a loja Skindo, R$1,99. Essa loja é tudo de R$1,99, tem tudo aí. Aqui é a praça. É a loja R$1,99. É a loja Marabraz, tem aí também. É a Riachuelo.
Então aqui é o centro, como vocês estão vendo. Lá pra baixo tem a Casa Bahia, loja. Tem tudo ali pra baixo ali também. Os principais comércios aqui nessa rua aí, ó. Tem muito comércio aqui, ó. Venha conhecer aqui. Esse lugar assim, ó. Ah, tem banco aí, Santander, Bradesco, do outro lado da esquina, vai dar pra ver. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change. Play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. A loja 100, acabamos de passar. Então aqui é o centro nervoso de Guaratinguetá. Pessoal, tá encerrando por aqui o vídeo. Se inscreve no nosso canal. E até o próximo vídeo. Falou! Swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.